Muy buena, muy buena. Nossa, caraca. Cara, tá rodando lisinho, mano. Acho que eu vou começar a gravar com OBS, então. Eu não sei por quê, que é só no ser em servidor de terceiros que roda lisinho. Ô, Bruno, coloca a música, não estou gravando. Desculpa, desculpa. Sempre esgotado, acabou de cair aqui a conexão. Então, Bruno, dê um olá pra galerinha Todas suas, como vai? aí. E aí, gentinha, estamos aqui pra jogar Mine com o Bruno. Ah, o Bruno entrou, o Bruno entrou. Olha o Bruno ali, ó. Dá pra dar um hit no Bruno? É, dá pra dar. Não, eu desativei o PVP. Nossa, olha o Bruno. O Bruno precisa simplesmente paradão aqui. É, o Bruno acabou de cair agora. Aí, voltei, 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 voltei. Agora o Bruno Vou está. ter que jogar mais jogado do que nunca. Deixa eu pegar aqui os ferros aqui. Ferros? Sai, Nossa! droga! Meu Deus! O Bruno tá, na verdade, o Bruno tá com X coisa aqui. Vai, Bruno, pega aí. É, Ah, mas não vale, o Bruno vai. Ah, cara, por Bruno, que deixa. essa bosta? O Bruno está com. Mano, unicórnio! Por que que fez isso? Nossa, Bruno, Cara, eu tô cansado disso. você tá parado, Bruno. Agora você tá Grana. andando. Agora você andou pro outro lado. Tá com a cabeça baixa. Agora você tá virando. Ô, Bruno, aí. Tá me vendo? Tá me vendo? Tá me vendo? Eu estou. Você tá virado pra mim. Tá me vendo? Sim. Cava pra esse lado aí. Pra esse lado. Cava aqui na diagonal. Cava aqui na diagonal. Diagonal, como é que é diagonal mesmo? Eu esqueci como é que é diagonal. Aqui, ó, pra cá. Pera aí, deixa eu só coletar esse ferro aí, eu já vou te guiando aí. Pra gente ir na mina que tem aqui embaixo. A mina. Oh, o Bruno tá com. Como é que é? X-Trace, não sei. Nossa, olha esse Bruno aí. X-ray, X-ray. X-Ray, se buscar roubando aí. Eu vou ficar zero nada aqui. O Bruno vai pegar tudo aí. Esse Bruno aí. Pera aí, deixa eu dar uma subidinha aqui. Você cavou por aqui, né? Continua, continua, continua. Desce pra baixo, desce pra baixo. Vou descer. Sorte. Tá bom. Cadê o Vamos Bruno? continuar aqui pra frente. Nossa, não tá enxergando nada. Pera Tá aí, me vendo? Continua. só deixa aumentar o Cuidado hit. que é bem ali no spawn, já tem. Cuidado que bem ali na frente tem um Enderman, um pouco mais acima, e tem um esqueleto ali preparado. Calma aí, Bruno, Bom, calma aí. mas a gente vai cair justamente em cima de um baú, tá? Calma aí, Bruno, calma aí, que eu só tô tentando ver onde é que tá o brilho aqui. Que o brilho, não sei se ele tá no máximo. Que eu gosto de deixar o brilho no máximo. Quer tocha? Quer tocha? Quer tocha? Opa, peraí que eu dou primo careta aqui. Parece que não tem como eu coisar aqui. Cadê você? Nossa, eu tô te enxergando. Estou enxergando mais nada a partir de agora. Não tem como. Oxe, viu? Saiu, entrar nenhum bicho aqui. Vamos lá. Eu preciso fazer pá, né? Aqui. Essa minha bancada, deixa eu fazer um machado também. Ah, não, madeira não. Então, ele me mandou mensagem, deixa eu ver, desse o bug. Nossa, mina. É, bugou. Quanto é diamante? Quanto é diamante? Cadê? Alô? Cadê? Onde é que tá diamante? No meu inventário, senhor. Esse bug.
Pega aí os trilhos de detector, aí, a gente, aí eu vou te levar até outro Ah, esqueleto, esqueleto. Volta. Mata. Morreu? Nossa, morreu. Nossa, cara, ali tem um exército de esqueleto ali embaixo. Eu tô com comida, não, eu tô sem comida, eu tô só com 3 corações e meio. Quer subir pra pegar comida enquanto eu fico aqui pegando as coisas? Então é demais. Isso aqui tá totalmente escuro. Isso tá totalmente escuro. Vamos ver onde tem mais baú. Você encontrou um por enquanto. Você quer subir pra pegar comida, senhor? Não sei. É melhor subir, ninguém. É, não é muito bom morrer de fome. Olha o Enderman aqui. Não tô conseguindo mais localizar o baú. Não, nem é tão grande essa mina, pra falar a verdade. Nossa, o lag tá top. Mas também tem. Ó, tá da hora o lag, pelo menos. Nossa, esqueci minha bancada aqui. Então, Kaique, sabe onde você tá? Sabe onde você tá, Kaique? Sim, eu estou. Cava pra trás. Não sobe. Cava pra trás que daí. Não dá, ah, não. Eu vou, você eu vou quer. Pegar comida. Ah, tá bom. Busca comida. Deixar só pra marcar aqui. Ixi. Ou é só eu morrer, aí eu pego, deixo os meus itens todos no baú. Aqui, ó. Deixa aqui. Tem algum monstro aqui? Não, não tem nenhum. Então. Espera aí, Bugu. Tá bom. Eu não sei qual botão que move rápido os negócios. Shift. Pra você correr, shift. Ah, não, é control, quer dizer. É pra você, se você não mexer no controle, é control. Pra você correr. Não, é pra mim. 18 carvões. Interessante, agora é só eu morrer afogado, né? Olha ali, ó. Eu recomendo você pegar madeira e fazer carvão vegetal. Pronto. O zumbi matou o sangueiro Weevil. Encontrei ouro e pão. Aqui tinha comida, Kaique, não era necessário você ter voltado, não. Peraí, Bu, onde é que vocês... Ah, só tô vendo seu nick lá nas profundezas. É, lá nas profundezas. Deixa eu ir aí. Se eu conseguir aí, né? Nossa, olha quantos trilhos. Vai ser perfeito pra uma farm. Deixa eu só pegar esse carrinho aqui também. Eu tô te vendo. Tá, então, Kai, fica parado. Aqui, eu tô descendo aí. Continua cavando. Mais um. Aí, para. Vai reto, não é não? Estou vendo. Ah, beleza. Nossa, então eu vou abrir aqui pra você, vou abrir aqui pra você também, tá me vendo? Nossa, estou vendo nada, bro. Não tem tocha aí, não, bugo. Ah, acabei de pegar 17 tochas, pega aí 9. Isso aqui que então, você quer pegar diamante ou você quer já sair daqui e a gente explorar o mundo? Porque eu tô com 29 ferro. Explorar aqui, tá bom. Né? Explorar aqui, né? Explorar aqui. Quer ir mais pra baixo? Vamos pra baixo? Vamos achar o diamante, então. Então, tô vendo uma chunk com bastante diamante. Só que tem um zumbi ali, então é melhor não. Vamos lá, que se for de 4. Quer pegar ouro antes de tudo? Só me segue. Exato. 10 minutos. Vai matar uns 20.
boa, boa, muito boa. Ai, ai, droga, tem água aqui. Ah, ótimo. Onde que... fecha aí, por favor. Tentei. Boa. Vou usar aquela mesma música que o Ita tava usando na... quando tava pegando ferro. Então, ah, não. Ah, é cascalho aí, então. Tá bem. Pela primeira vez, cascalho foi útil. Nossa, Blue, cadê você, Blue? Tô aqui embaixo. Meu Deus, Blue, me espera aí, Blue. Tá bom, aqui. Peguei uns ourinhos aqui. Aí, ah. Cadê? Peraí, deixa eu... Ah, eu ia pegar um. Então... Pra onde vamos? Pra achar... Em busca do então, diamante. Aqui, aqui em cima tem um oceano, tá? Eu sei. Se você quiser sair, é só você cavar pra cima que aí tem um oceano. Não, eu não quero sair. Tá bom, quer pegar mais ouro ou quer ir direto pro diamante? Ah, vamos, eu quero pegar um ouro, não peguei ainda. Só que eu precisava... Ah, eu tenho carvão, meu, eu quero carvão normal aqui. Então, Bugo, eu só vou deixar aqui assando uns... Então, você quer ferro, né? Aqui cavando pra esse lado aqui tem ferro, tá? Não, Bugo, é os ouros. Ah, os ouros. Deixa ah, só... aqui, ó. Esse... Meu Deus. 40 103, bagulho. Que aí fica super. Eu tenho madeira aqui, tá? Se você quiser. Eu também tenho madeira, não tenho nenhum gravinho. Mas eu tenho 5 madeiras. Muito boa. Muito boa, muito boa. Então, Kaique, eu vou te passar a localização de uns ferros aqui. Então, aqui tem ferro. Tá bom? Aqui, ó, pra esse lado aqui tem ferro. Aqui, ó, aqui também tem ferro. Tem uma tia aqui bem grande de ferro aqui. E ali também tem ferro. E ali, e aqui, ó, aqui também tem ferro. É, aqui mais pra frente tem uma tia aqui imensa aqui também. Ó, aqui. Tinha do quê? De ferro. Aqui. E aqui tem mais ferro ainda. Quer que eu te ajude a coletar? Ixi, a fornalha. Aí. Deixa eu pegar aqui. Peraí, deixa eu arrumar meu inventário que tá uma bagunça isso aqui. Então, quando você chegar ali no último bloco, você cava pra cima. Aí eu vou te acompanhando. Aí depois eu desço pra pegar o ouro e depois o diamante. Nossa, quanto ferro. Então, tá vendo aqui, ó? Você pega aqui. E cava pra cima. Daí quando você terminar de coletar, cava pra cima de novo. E aqui. Aqui tem mais material bem grande de ferro. Então, Kaique, você tá me vendo? Tá me vendo? Na verdade você não deve estar me vendo, mas. Aí quando você terminar de coletar esse ferro aí, vem aqui que eu quero te passar uma coisa bem boa, que eu vou coletar ali outros minérios, aí você vai coletar esse minério aqui pra mim. Você tem picareta de ferro? Tem. Desce aqui, cava até encontrar ferro. Quando você encontrar ferro, cava mais um pouco. Bem aqui onde eu tô, bem aqui. Ah, aí tá perfeito. Pode continuar. Não. Achei, aí, achei, vai cavando, achei. Tá bom. Cava mais um pouco que você vai encontrar ouro. Cava mais um pouco que você vai encontrar ouro. Eu só vou pegar os ferros aqui, né, porque é bem importante ferro pra... Sim. Cadê? Nossa, quanto ferro. É um pouquinho mais pra baixo, mas pra trás. Achei ouro. Aí eu vou pegar mais uma tinha aqui imensa de ouro e a gente já pode ir pro diamante. Exato. Nossa, quanto ouro. Quer pegar lápis lazuli, senhor? Desejo pegar todos os minérios que tem no jogo, até esmeralda. Nossa, esmeralda é bem difícil. Eu não encontrei nenhum até agora. Mano, onde que tá aquela fornalha lá? Putz, cadê a fornalha? A fornalha eu tô com ela no meu inventário. Ah, beleza. Cadê você, Bruno? Ixi, meu Deus. Eu tô aqui. Cadê o Bruno? Eu tô te achando. É só você subir os blocos que você fez aí e continuar. Daí você vai me ver. Não tô te achando. Então eu só vou terminar aqui de coletar e eu já volto pra você. Então...
Isso aqui deve tá bom já. 20. Toca aí que eu tô te vendo. Estou te vendo. Tudo que sai disso daqui. Muito estranho isso daqui. Já tem neto aí. Pode continuar aí que eu já tô aqui. Ah, você está aí, viu? Tá bom. Let's go to diamond. Opa, peraí, tem carvão aqui. Carvão é sempre crucial. Claro, claro. Cuidado que agora o caminho tá um pouco mais difícil, porque tem bastante lava. Estamos qual camada ali que você consegue ver? Consigo sim, F3. Estamos na camada 16 aqui, parece. É 16. Olhou, como que eu não consigo ver que o teclado aqui é diferente. Se eu apertar F3, ele aumenta o som. Aí, ó. Tá ouvindo firmeza. Quer redstone? Redstone. É que eu estou pegando carvão. Nossa, né? olha que cheque imenso. Tem muito carvão. Então, Kaique, depois se você conseguir, vem cá. Sim, está acabando o item, só tem mais restantes um carvão. Boa. Deixa eu deixar esse. Então, Kaique, quando você conseguir, você vem pra cá aqui que eu vou te passar negócio bem importante. Estou indo, meu Deus. E aí, perfeito. Tá vendo aqui onde eu tô? Cava pra baixo. Você vai encontrar a redstone de um lado. E não. Sobe aqui, Bruno. Foi mal, Bruno. Pera aí, cadê? Aqui tem diamante. Ó, Bruno, pega aí os blocos aí pra você subir. Aí tem diamante. Não. Calma lá. Aqui tem diamante. Então, é pra você. Aí eu vou te ajudar aqui a cobrir de bloco pra você pegar diamante. Nossa, tem um bagulho verde ali. Ah, é alga. Que isso que eu não tô conseguindo clicar? What is this? What the fuck? Que isso? Ah, foi pra mim o pedregulho. Deixa eu colocar aqui, André. Oxi. Peraí, o que eu não tô conseguindo tapar aqui o resto? Ah, tem aqui. Peguei, Bruno, sucumba. Boa. Ixi, não tô vendo nada. Calma, Kaique, calma. Aí tá sucumba, aqui tá sucumba. Opa, super sucumba! Vou morrer. Aguenta aí. Tá bom, agora a gente vai pegar muito mais diamante aqui, ó. Vou subir um pouco, né, pra não pegar essa maldita água aqui que tá me cansando. Aí se você ver um buraco aqui por onde eu tô cavando, você me avisa, tá? Sim. Buraco. Eita, me dropa sua picareta, por favor, Valeu. Aí eu vou te dar aqui minério de ferro e minério de ouro, lápis lazuli e ouro. Esse Bruno. Aí você vai fazendo aí enquanto eu vou buscar ali os diamantes. E aqui em cima tem ferro, tá? Ok, boa sorte. E cavando um pouco mais pra cima aqui. Nossa, cavando um pouco mais pra cima. Falta um ferro pra Vupec. Nossa, quanto ferro. Cavando um pouco mais pra cima que aqui se encontra ouro, tá? Sim. Aí eu vou continuar aqui o meu caminho aqui, vou continuar a minha rota. A procura dos diamantes. Na verdade eu já sei onde eles estão, então seria encontrar os diamantes. Aí, agora tem que tomar cuidado porque a lava tá grande aqui já. Vou acompanhando. Ó, Bru, ilumina aí. Boa, diamante, olha o diamante aí. Olha o diamante. Então, aqui tem redstone aí atrás de você. Aqui, ó. Boa. Pega aí. É que eu tô... Tá, poxa, que é isso? De onde que veio? Olha o redstone. Eu tô sem a picareta de ferro, Bruno. Você está com você a picareta. Então, faz um pouco de ferro aí. Aí. Tô com medo dessa lava aqui. Thank you.
Vai dar meia hora que se dane. Olha a piscinona de lava ai, aqui. Ai, ai, água. Se você quiser pegar lava aqui pra fazer portal do Nether, aqui é o lugar perfeito. Só vou pegar aqui um pouquinho mais de diamante e a gente já pode ir embora. Não, bro, vamos pegar mais diamantes. Avião, hein, Kaique? Essa fixação aí por diamante. Não, ai... é porque é interessante, né? Nós irmos além, né? Irmos além, exato. Eita, não consigo subir agora. Aí. Aqui tem ferro. Se você tiver onde eu estou, aqui tem ferro. Cadê? Achei. Cadê? Acá. Bruba, poderia tem iluminar ferro. Se você tem tochas aí? Ah, eu tenho uma tocha. Pegue tudo, insisto, pegue tudo. Pegue mais. Então, Kaique, vai em configurações. Vai em configurações. Sim. Aí no seu Minecraft. Vai em configurações do seu Minecraft. Vai em opções. Foi? Em opções, sim. Vai em gráficos. E vai em iluminação suave. E coloca mínima. Ok, coloquei no não. Não. Você coloca mínima. Iluminação suave, mínima. A iluminação suave, mínima. Aí as luzes dinâmicas você coloca rápidos. Ah, iluminação aí... suave, agora achei. É mínima, pronto. Aí iluminação suave. Não, luzes dinâmicas, desculpa. Luzes dinâmicas você coloca rápidas. Luzes dinâmicas rápidas, pronto. Aí agora coloca uma tocha na mão que vai iluminar tudo. Boa, deixa eu ver. Aê, boa. Quanto tempo então, que é? Aí também tem bastante carvão. Que é algo muito importante. Sim, muito importante. Sim, é, parece que o Cial vai terminar, então vamos ter que ir para a BBC. Gicos RFR. Tá bom, aqui tem mais ferro, tá? Você tem eu fui trocando aqui o computador achando que eu tava no computador. Estou no celular. Arroba. Boa. Picareta vai quebrar a qualquer momento. Então, se você continuar aí, meu senhor, aqui vai ter ferro. Mais um pouquinho pra frente. Vai ter ferro. Peraí, onde você tá, Kaique? Eu só vou pegar os ferros que tava assando. Boa. Cadê o machado? Quer fazer mob trap? Não sei se hoje vai dar tempo, mas se der, quer fazer mob trap? Não sei. É porque... eu tô com bastante pedregulho agora. Eu precisaria dos bambus aí, que eu consigo pegar bastante. Cadê o brubo? Ah, ferro aqui. Ó, lápis lazuli, boa. Muito boa. Onde tem mais diamante, Bruno? Então, aqui em frente, eu só vou deixar aqui mais aberto pra você. Aonde eu tô. É que eu queria pelo menos fazer uma picareta de diamond, diamante. Aonde eu tô tem redstone e. Ferro. E ferro. E aqui em frente tem uma piscina de redstone. Ô louco! Piscina vermelha. Não, então. Piscina não, desculpa. É, tem essa droga aqui. Essa doença aqui. E aqui tem um piscinão de lava.
Aí, aqui tá os diamantes. Você quer pegar algum? É, eu queria pelo menos fazer uma picareta, não sei. Caraca, um diamante. Vamos repartir depois. Cuidado, cuidado que tem lava, cuidado que tem lava. Ok. Aonde? Aí embaixo, um bloco abaixo tem lava. Calma, calma. Vamos fazer aquele negocinho sempre, putz. Aqui. Nossa, quanta. Peraí. Tá bom, enquanto você vai minerando, eu vou pegar aqui outros blocos aí de diamante. Nossa, não consigo ter guia. Dezoito diamantes, perfeito. 26 eu já faço uma armadura. Isso. Não me engano, 26. 4. 4. 4. 4. É, aproximadamente 26. Tá bom. Eu tô com bastante ouro. Quer ir pro Nether, Kaique? Calma aí. Só tô pegando o último ferro aqui. Ah, não acredito que eu coloquei a crafting table. Queimei. Cadê você? Queimei? No, ah, queimei. Eu tenho. Não se preocupe com isso, eu tenho coisa aqui. Vem cá. Se você tiver crafting table, bota aí. Então, ah não, se você tiver ferro, desculpa. Ferro. Eu acabei de queimar ela. É o. Então, eu tenho. Pega aqui mais um pouco aqui. Madeira. Você tem madeira, Bruno? Eu te dropei aí. Aí me dropa 6 minérios de ferro, por favor. Muito obrigado. Vou fazer 2 baldes aí pra pegar lava e a gente fazer o. Que isso? Que isso, Kaique? Não tava nem. Sim, Bruno. Quantos ferros precisa, Bruno? Preciso de 6. É, 6, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eita, dropei um pouco mais aqui, mas vai sucumba assim. Me dá mais dois, por favor, eu faço 4 baldes já. Mais um. Ah, é, perfeito, não precisa mais. Ah, crafting table, por favor, crafting table. Obrigado. Ah, se assustou com o barulho aí da caverna rugindo, senhor Caí? Que eu tô com o som do jogo desativado. Ah, é, beleza, pode tirar, eu vou pegar aqui um pouco de lava. Aí se você continuar, eu deixei até que os blocos fáceis aqui. Pera, portal do Nether, precisa de lava? Então, precisa de lava, vou pegar aqui agora. Vem aqui. Então, calma aí, só vou fazer a picareta de diamante aqui. Caso você... Perfeito. A propósito, eu acho que eu também vou fazer uma picareta de diamante. Então, se você... após isso... Você o quê? Tá contando quanto diamante você tá abrindo? Tô com 18. Com 6 só. Ah, vão. Roubou meus diamantes. Senhor Kaique, aí. Dei meus diamantes. Nossa, muito obrigado. Coloquei aí crafting table. Se você tá me dropando diamante em 3. Pode, muito obrigado. Tá bom, eu vou fazer aqui uma picareta de diamante. Aí eu já posso minerar sem me preocupar com nada, né? Então, o que, que eu ia fazer mesmo? Que eu me esqueci. Olha quanto rede. Então, é verdade, ia coletar lava. Então, Kaique, após isso daí que você tá fazendo, se você quiser pegar mais ouro, sabe onde tem? Peraí, só pega mais essas redstones aí, que tem bastante. Eu já te falo onde tem mais ouro. Aí depois eu pego a lava e a gente já pode subir. Boa. Tem mais.
quebrou. Este senhor caiu e quem? Perfeito, perfeito. Cava aqui pra baixo, você vai encontrar ouro. Compreende? Ok. Se você cavar aqui pra baixo, você vai encontrar ouro. Agora não desce, não desce, não. Tá bom, vai cavando aqui pra esse lado, vai cavando pra esse. Sim. Vai lá, pô, aqui, aí, boa. Então, vai cavando pra esse lado, vai cavando pra esse lado, é que eu colete esse ouro aqui. Vai cavando aqui. Não, eu coleto esse ouro, tem um ouro ali do lado, vai cavando. E ó, pra cá. Cava. Continua. Cava. Olha, mais um. Aí se você encontrar, aí pega aí. Que isso? que isso? Aí eu vou subir lá, vou pegar a lava e a gente já pode ir embora. Aqui é a subida. Que isso, senhor Kaique? É que você estava preso. Aqui é a lava, né? De fato. Vamos pegar lava. 4 bodes lava, acho que é suficiente. Opa. Isso aí é a lava? Isso tá aqui. Nossa! Meu Deus. Não. Oxi, não caiu. É, demora pra cair a lava. Vambora. Não, mas não tá caindo. Já. Que isso que eu não consigo colocar? Aí, coloquei. Okay. Então, Kaique, eu peguei os 4 bodes de lava. A gente já pode subir. Boa. Quer subir reto mesmo? Ah, aqui tem oceano. Então só pode subir reto. Só sobe reto aí. Deixa eu deixar aqui aí. O bloco de pedra fácil. Bloco de pedra. É cobblestone, melhor falando. Ah, e você vai encontrar um pouco de carvão aí, nessa sua subida. Boa, é bem crucial o carvão. Por favor, cai água, não quero continuar cavando. Aí. Você vai ficar sendo preguiçoso na hora de cavar, hein? Aí, veio água, graças aos deuses. Ah, veio água aqui também, cara. Nossa, o Bruno é um vidente, caramba. Não, não sou tão vidente quanto você, senhor Kaique. Então, tem umas ilhas aí. Olha ali a nossa ilha de start. Aí, ó. Nossa ilha de começo. Nem parece que a gente tá full diamante agora. Aqui, água. Ai, vou morrer. Aguente. Se você morrer, me fala onde você morreu, por favor. Mano, eu não tô te vendo. Ah, sucuro. Eu dou mais dano aí. Boa. Nós estamos tudo. Ai, o Kaique. Não, quase caí. Esse brubus aí. Não é muito bom ficar falando esse brubus aí, porque a última vez que o Xelepa falou isso, ele caiu. Deixa eu pegar aqui deixa eu te mostrar interessante bloco aqui. Interessante bloco. Qual? O negócio sumiu, Bruno. O Bruno encostando e o bagulho sumiu. Então, deixa eu fazer aqui um machado. Apareceu o bloco, do nada apareceu o bloco. Então, Bruno, é esse bloco aí, ó. Viu que interessante. Muito boa. O bloco de magma, né? Se você pisar, você toma dano, sabia? Eu sei, quando você está no. Pega aí. Você já fez o teste, Bruno, de quando você está com o barco, você fica em cima desse bloco, você é sugado? Não. Que? Empresta um ferro, por favor, que eu... Não, três ferros, desculpa. Oh, thanks. Então vamos fazer uma pazinha. Nossa, tô com um pack de carvão. Opa, não, mais pá. Três. Avião. Eu tô com 21 carvões só.
Então, Kaique, faz 3 baldes de água aí pra gente começar. Ou um Nether. Aí, quer que eu faça Eu outra fiz fornalha os aí pra baldes. gente? Vamos fazer mais 2 fornalhas aí pra gente dividir Então, também. é 3 baldes de água, né? Pronto, estou com 3 baldes de água. Irei dropar os pra você. Boa, boa, muito boa. Nossa, quanta fornalha, Bruno. Nossa, É pra você se eu colocar coloquei minério, uma na você colocou frente minério. da outra, Bruno. Meu Deus. Então, que isso, Kaique? Coloca do lado. Ou coloca em cima, é burro. É que eu tenho meio que, sei lá, receio que vai explodir. Vai Explode. explodir. Ah, não tem mais nada pra colocar. Linha é boa pra fazer coisa, né? Então vou deixar aqui. Eu vou dar uma reorganizada nesse inventário esse pá. Tipa. Aqui são as coisas que eu não vou utilizar tanto. Esses blocos aqui podem deixar pra lá, deixar pro Bubu. De açúcar, deixa, foi o primeiro item que eu peguei aqui. Andesito, e não quero. Boa tarde, senhor Kaique. Eu Deixa eu vou abrir um tutorial no YouTube aqui de como fazer o portal do Nether com água e lava aqui que eu me esqueci. boas. Muito boas. Isso aqui, deixa aqui. Isso aqui, linha aqui, isso aqui. Coisa aqui. Bom, então, gente, 38 minutos, acho que a gente vai encerrando por aqui, Bruno. Então vai ter o episódio 2, Bruno. Vai, vai sim, vai sim, vai sim. Então, nem sabia que isso aqui poderia virar uma série, mas então talvez tenha o episódio 2. Então, eita, eu tirei o som aqui. Então, talvez a gente volte no episódio 2, hein, gente. Então, vamos finalizar aqui do lado do Brubus aqui. Cadê o Brubus aqui, ó? Vamos finalizar aqui do lado do Brubus. E é isso, eu vou ficando por aqui. Falou, dá um falows aí, Bruno. Falhou-se, falhou-se. Falhou-se, galerinhas.